se aproxima, para que possamos conversar um pouquinho. Intervalo, logo mais, no máximo que uma hora e meia, o resultado, doutor. Encerrando agora a tréplica. E daqui 2 horas nós vamos ter o resultado. Hoje o que está sentado ali são todos os policiais brasileiros. Hoje o que está em julgamento é se o bandido prevalece ou se o policial pode e deve defender a sociedade. Pasmem, 2 assaltantes perigosos que atiraram na polícia, que roubaram durante o dia inteiro, estão pedindo uma indenização de 20 milhões para o Estado. É isso que o Conselho de Sentença tem que entender. É uma inversão de valores que ela tem que ser denunciada. Isso não pode prevalecer. Polícia é polícia, bandido é bandido. E não é o discurso do bandido bom é bandido morto. Essa bandidagem tem que ter limite. E o limite deles são esses valorosos heróis que deveriam receber uma medalha e nunca um dedo na cara e pedindo-lhes a condenação de 100 anos de reclusão. Condenar esses homens é condená-los à morte. Dr. Cláudio D'Aledone, o senhor dizia há poucos instantes, no momento que lhe era lhe dada a palavra, durante esse julgamento, de que se esses homens forem condenados, eles estarão condenados à morte dentro da prisão. Como é que o senhor explica isso, doutor? Seriam assassinados lá dentro? Eles vão ser mortos lá dentro. O presídio estará em festa, o PCC vai agradecer, eles estão nos assistindo. Tem ali uma live do Facebook, do meu Facebook, eles estão nos vendo. A condenação vai ter festa no presídio. Coloque esses policiais, eles vão morrer. Eles não ficam no batalhão, eles perdem a farda e vão para a penitenciária. Quem é que vai garantir a vida deles? Quem é que vai garantir a vida dos filhos? Quem é que vai garantir a vida dos filhos desses homens? Estarão condenando famílias, estarão colocando a tropa num desânimo, estarão acovardando a polícia. O crime organizado agradece. Doutor D'Aledone, até para encerrar, o senhor está aqui do lado de fora, nesse momento, cumprimentando um a um todos os policiais, familiares dos policiais, cumprimentando, parabenizando pelo trabalho. Agora, doutor, eu busquei numa frase, numa entrevista recente com a doutora Ticiane Pereira, que é a promotora, e ela disse o seguinte: se o senhor quiser comentar, comente, doutor, do contrário, fique bem à vontade. Bandido bom é bandido vivo e com direitos. O que o senhor diria? Que é uma pessoa extemporânea. É uma pessoa que está vivendo um mundo ideal. É uma pessoa que é promotora de justiça, que tem um bom salário, que tem segurança pessoal, que tem porte de arma funcional e que não vive a realidade que a grande maioria da população vive. É um direito dela pensar assim, mas ela não pode condenar a polícia. Ela não vai condenar a polícia. Se ela pensa assim, se ela vive numa bolha, muito bem, está certa ela, sorte dela. Mas a grande maioria não vive assim. A grande maioria compra um carro financiado, esses marginais vão e roubam. A grande maioria tem que pegar ônibus e são roubados. A grande maioria tem que ir para os seus empregos. A grande maioria dos policiais, por vezes, não podem nem usar farda. Então ela não reflete o que a comunidade sente. Bandido que enfrenta a polícia merece o revide. E se nesse revide eles tombam mortos, os policiais merecem não ser condenados, mas condecorados. Como o senhor disse recentemente, doutor, nesse momento, absolutamente capenga, uma investigação direcionada, um preconceito para com os policiais, isso tudo o jurado enxerga, isso tudo o Poder Judiciário rechaça. Nós não tivemos uma apuração séria e durante esses 6 dias nós conseguimos exibir isso para o Conselho de Sentença. São 9 anos de uma guerra e de uma batalha. Nós durante esses 9 anos fomos atacados de todas as maneiras, de todas as formas que vocês possam imaginar. Mas sempre confiamos que no dia do julgamento nós teríamos 3 vozes representando a polícia militar, demonstrando que a polícia daqui não tem a história da polícia que mata. A polícia daqui é a polícia que protege, é a polícia que tem
dá o escudo para a sociedade. Nós somos todos votantes, somos todos polícia militar.